família perfeita como a minha veio acampar num lugar super seguro. Bem, é o que todos pensavam quando uma criatura sinistra veio para acabar com a diversão de todos. Será que eles vão sair em segurança? Parte 1. A família no acampamento. Começando a coisa. Vocês estão prontos, crianças? Sim, estamos. Gente, finge que tem uma pessoa aqui, ó. Finge que tem uma pessoa aqui levando isso aqui, tá, gente? Ai, calma, deixa eu se aproximar um pouquinho. Pega mais. Não, pega mais aqui. Acho que assim tá bom, né? Acho que assim tá bom. Muito bem, vamos abrir essa portinha aqui. Olha quem tá lá dentro, gente. Aqui, ó. Essa aqui é a mãe. Essa aqui, a de cabelo azul, é a filha mais nova. E essa aqui que tá de cabelo laranja com preto é a mais velha. E quem tá aqui, gente, é o pai, ó. Dá pra ver? Gente, acabei de mandar... Meu amigo acabou de mandar mensagem, né? Mas tudo bem. Vamos, papai, eu tô super ansiosa. Ai, esse acampamento deve ser um mato, né? Claro que não, acampamento, a gente vai acampar aqui dentro do motorhome. Motorhome não, é carro acampamento, barra acampamento, eu não sei falar. Muito bem, ai! Então vamos. Quando eles chegaram, chegamos! Calma. Ai, calma que tá aparecendo meu dedo. Ai, calma. Ai, tá aparecendo meu dedo. Gente, como eu uso? Tá aparecendo aqui! Oi, gente, tudo bem? Meu nome é Gu... Ai, gente, calma. Ai, tá aparecendo meu dedo aqui. Tá aparecendo... Como é que tá aparecendo meu dedo? Calma. Gente, como é que eu faço? Como eu faço? Ai, acho que assim tá bom, né? Acho que assim tá perfeito. Pronto, tem uma cadeira aqui, ó. Gente, uma cadeira e uma estante. Aí eu fui embora. Aí ele foi embora, gente. Finge que ele foi-se embora. Chegamos no acampamento. Mas primeiro a gente tem que descer a bagagem. Ai, calma, amor, que eu fiz tudo errado aqui. Calma que eu vou ajeitar aqui. Precisamos descer a bagagem. Gente, dá pra ver que tem muita coisa, né? Tem muita coisa. Ai, calma, amor, que eu fiz. Pronto, fiz errado. Pronto, vambora. Chegamos. Pronto, agora vamos... Vou fechar aqui a porta. Amor, precisamos descer a bagagem. Mosquito! Mosquito! Tem mosquito. Tem mosquito aqui, gente. Ai, calma. Ai, calma que eu vou abrir a porta pra eles. Pronto, agora vamos fechar a porta. Aqui, fechar. Pronto, fechamos. Vamos descer a bagagem. Ah, moça, a cadeira caiu. Ai, minha cadeira é preciosa. Ai, foi meu pai que me deu. Ai, filhas. Já contou essa história. Calma, gente, que tá meio que... Gente. Ai, calma que tá meio que estranho. Ai, pronto, vambora. Mãe, eu tô com fome. Eu tô com fome. Ai, mãe, eu também tô com fome. Ai, calma que eu vou descer as bagagens. Meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Calma que eu vou tirar uma foto disso. Tirar um montão de foto, ó. Ai, muito obrigada. Parece um modelo. Olá, senhoritas. Olá, o dinheiro da bagagem. O dinheiro do negócio aqui do nosso acampamento
Ixi, Maria. Mãe. Mãe, Ai, meu Deus do céu! Mãe, o tiro da bagagem. Ai, filho, não sei onde é que tá, não. Vixe, Maria. Ai, calma, só um minuto. Moço. Que ódio! Moço, minha mãe não sabe onde é que tá o dinheiro da bagagem. Cadê o dinheiro da bagagem? Ai, gente, pelo amor de Jesus Cristo, o dinheiro da bagagem tá na caixa. Mamãe falou isso, que tava na caixa. Ai, verdade. Misericórdia. É calma que eu vou pegar aqui. Vai ser um pouquinho complicado, né? Ai, miséria. Fica caindo. Da chonga. Mano, cai, véi. Ai, já caiu. Ai, gente, calma que eu vou... Ai, é melhor pausar, né? Aqui, moça, dinheiro da bagagem. Muito obrigado, moça. Muito obrigado, moça, pelo dinheiro. Ai, minha mãe que tá agradecida. Ela... Mano, esse povo tem problema, ele não fica em pé. Muito obrigada, moço. Pelo dinheiro também, né? Agora eu vou pro meu quarto. Nosso quarto, né? Ai, tô nem aí. Meu corpo, minhas regras. Eu tirar um monte de foto lá. Alguém pega... Ai, papai, seu chapéu. Coloca isso aqui, eu não quero saber isso. Ai, calma que eu vou tirar um monte de foto. Ai, vai cá a câmera. Miséria! Gente, como é que tira foto minha? Gente, como é que tira foto minha? Será que é assim? Não, vou pedir pra minha mãe. Ô, mamãe! Ô, mamãe, tira uma foto minha, por favor. Ai, claro, filha. Quer tirar foto de quê? Ai, mãe, eu quero tirar... Eu tô falando pra senhora tirar fora do minha. Ai, tá bom, calma que a mamãe vai tirar, tá? Tá bom, mamãe é uma senhora com todos... Fala, pessoal, tudo bem? Eu tô aqui com a minha mamãe, que ela vai tirar foto pra mim, né, mamãe? Sim, filha, claro que já se inscreveu no canal, já ativou o sininho das notificações. Ó, se você não fazer isso, o Gustavo vai ficar muito bravo, ó. Ele vai ficar muito bravo com você, viu? É melhor você fazer isso logo, senão ele vai te dar uns tapas. Uns tapas aqui, igual que eu tô dando em você. Filha, pode mexer na câmera. Ai, tá bom. Então, mãe, tira a foto minha! Filha, que pose é essa? Mãe, é uma pose de estilista. Socorro, eu caí! Ai, pai, pelo amor de Jesus Cristo, calma que eu vou te ajudar. Vou te ajudar. Que barulho é esse? Misericórdia, que barulho é esse? Continua.